Prazer estar falando aqui na TV Capital, Diego Costa. Em resposta a alguns crimes ocorridos aqui em nosso município, a Polícia Civil fez representações por prisões preventivas e, na data de ontem, demos cumprimento a dois mandados de prisão. O primeiro foi para capturar um suspeito que cometeu um roubo e, um desses roubos, ele lesionou a vítima com uma faca. Esse mesmo suspeito, ele também praticou o crime de tentativa de homicídio no dia seguinte contra outra vítima. Ele foi preso e encaminhado ao sistema penitenciário, onde responderá pelo crime de roubo e tentativa de homicídio. Teve um segundo mandado também que foi cumprido, e esse mandado foi também decorrência de um roubo a uma residência, onde esse suspeito que foi preso, ele se associou com mais dois comparsas, segundo a vítima que o reconheceu, e praticou esse crime restringindo a liberdade das vítimas. Ele também foi autuado, preso, capturado e encaminhado ao sistema penitenciário, onde também responderá pelo crime de roubo à mão armada. A mobilização da Polícia Civil e Militar também incluiu a captura de um foragido do estado do Tocantins, onde o mesmo, após ser capturado, foi encaminhado ao sistema penitenciário. Ele foi surpreendido em sua residência, em um esconderijo no povoado Helenópolis, aqui no município de Carolina. As polícias civil e militar continuam firmes no combate à criminalidade. Bem, a gente tem apurado os crimes que ocorrem aqui em nossa região e temos uma resposta positiva, onde quase todos, se não todos, são esclarecidos a sua autoria e os responsáveis são punidos na forma da lei.